Gente, bem-vindo ao meu vídeo de novo. Pra quem não sabe, eu faço vídeos diários. Outra coisa que eu me esqueci de pedir nos outros vídeos. Se inscreve aí também. Se inscreve aí, meu gente. Não custa nada. Tô esperando se inscrever. Eu não sei o que eu fiz, vou usar. Então, minha gente. Bom, eu ia fazer um vídeo, né? No último vídeo eu ia terminar com isso aqui, ó. E aí eu não terminei, me esqueci. Eu fiz o meu aqui. E aí eu pensei, e aí eu me lembrei disso. Tentei fazer um shorts, mas não deu certo, né? Então, vamos. Lembrando que são sempre 7 vídeos por dia. Tenha vontade. Peraí, voltei, minha gente. Fui fazer umas coisas ali, né? Voltei. Tá tudo bem. Vai
Ignorem. Novo, gato. Eita, gostem. Esse aqui é muito chato. Não é bom não. Vou postar no banco, vou ficar no E esse daqui também, ó. Não é ele aqui. Ele que ele... Que é isso? Cadê o momento de revolta? Acho que mega raro. Super. Não, super raro.